Olá, o nosso Sim Notícias começa agora com os principais destaques na edição desta terça-feira. Vamos ver na edição de hoje. A Polícia Federal cumpriu mandados de busca e apreensão em vários endereços em Linhares nesta terça-feira. Em Rio Baranal, a polícia prendeu um homem suspeito de abusar sexualmente de duas crianças. Em Aracruz, a Polícia Civil prendeu uma quadrilha especializada no roubo de caminhonetes. A audiência pública vai discutir o projeto Interbairros aqui em Linhares na próxima semana. Na próxima quinta-feira haverá ponto facultativo nas repartições públicas do município. Vamos a São Mateus saber os destaques da região norte com Nariane Lopes. Direto do Cachoeiro tem a Prisa Zeredo. Veja também um resumo do nosso esporte. Tudo isso e muito mais agora aqui na sua TV Sim. Esta é da Terra. A Polícia Federal e técnicos da Controladoria Geral da União estiveram em Linhares nesta terça-feira para o cumprimento de mandados de busca e apreensão em vários endereços. A investigação é sobre suposta fraude na saúde. Na manhã desta terça-feira, a Polícia Federal, em ação conjunta com a Controladoria Geral da União, deflagrou a Operação Fast Fraude, que combate fraudes na distribuição de recursos federais na área da saúde. A operação investiga contratos de fornecimento de materiais hospitalares para a prefeitura local durante a pandemia de Covid-19 e tem como objetivo desarticular um esquema de desvio de recursos públicos na compra de suprimentos para o enfrentamento à pandemia, com direcionamento da compra e dispensa fraudulenta de licitação. As apurações partiram da denúncia de suposto esquema articulado para fraudar a licitação na aquisição dos materiais e direcionar as contratações na área da saúde do município e também pela prática de sobrepreço constatada pelo Tribunal de Contas da União. Ao todo, foram cumpridos 9 mandados de busca e apreensão em endereços de pessoas físicas e jurídicas nos municípios de Linhares e Serra. E as diligências contaram com o apoio de auditores da CGU que acompanharam os policiais federais nos locais determinados pela Justiça Federal, que também determinou o bloqueio de bens dos investigados que ultrapassam R$3,5 milhões. Os investigados responderão pelos crimes de associação criminosa, fraude à licitação, lavagem de dinheiro e corrupção ativa e passiva, com penas que podem chegar a 12 anos de reclusão. Questionada, a Prefeitura de Linhares respondeu por meio de nota que todas as contratações e compras feitas pela Secretaria de Saúde para a emergência da Covid-19 foram realizadas dentro da legalidade e todas as informações solicitadas foram enviadas à CGU e ao Tribunal de Contas da União. Destaca que tratou o assunto com transparência e seriedade, contribuindo com as investigações. Disse ainda que os processos destinados à compra de suprimentos para o enfrentamento à pandemia com recursos federais já foram analisados pelo TCU, tendo sido publicada a decisão em 13 de fevereiro de 2023, determinando o arquivamento da representação instaurada contra o município de Linhares. A Prefeitura reafirma que a Secretaria de Saúde e todos os órgãos do Executivo Municipal continuam à disposição dos órgãos de controle para prestar qualquer esclarecimento. Em Rio Baranal, a polícia prendeu um homem acusado de abusar sexualmente de duas crianças. Ele já esteve preso pelo mesmo tipo de crime no estado de Minas Gerais. Um homem de 34 anos é suspeito de estuprar as duas ex-enteadas, uma de 6 e outra de 9 anos, em Rio Baranal. Segundo a Polícia Civil, os abusos aconteciam na casa dos ex-sogros do suspeito, quando ele pediu para morar no imóvel. Ao ser preso, ele confessou o crime. Ele teve um relacionamento com a mãe das crianças, o relacionamento acabou, ele acabou se mudando de Rio Baranal e voltou agora para a cidade, mas a mãe, ela é usuária de drogas e abandonou as crianças, e as crianças estão com a avó, com a mãe dela. Ele voltou para a cidade e pediu para morar na casa desses ex-sogros. Morando nesse local há alguns meses, ele começou a abusar sexualmente dessas meninas que eram como se fossem enteadas dele no passado, mas hoje não, porque não vive mais com a mãe das crianças. Ainda segundo o delegado Fabrício Lucindo, o homem já havia cometido o mesmo crime anteriormente em Governador Valadares. Ele cometeu os crimes porque ele tem um desvio psicológico, ele já respondeu por esse crime no estado de Minas Gerais, já pagou 5 anos de pena por estupro de vulnerável, mas que ele não tem cura e ele, infelizmente, ele acabou cometendo o mesmo crime de novo, com
agora com duas vítimas, duas meninas, uma de 6 e uma de 9 anos. O município registrou, além desse, outros dois casos. E só nesses últimos 10 dias, nós prendemos 3 homens que estavam praticando estupro de vulnerável. O primeiro deles foi tendo como vítima a própria filha. O segundo engravidou uma enteada. E agora, esse sujeito que nós prendemos ontem, ele estava aliciando duas enteadas, uma de 6 e uma de 9 anos. A Polícia Civil tomou ciência desses casos com a ajuda do Conselho Tutelar, que tem desempenhado um papel fundamental para acolher essas vítimas e denunciar esses crimes. As pessoas precisam tomar mais coragem para denunciar, né? Porque muitas pessoas não denunciam. Isso é uma estimativa de apenas um décimo desses crimes são denunciados. Então a gente sempre estimula as pessoas a não deixar o crime acontecer, denunciar, procurar o Conselho Tutelar, procurar a Polícia Civil, porque a gente vai atrás e vai prender o criminoso. Lamentável, mais um caso de abuso sexual infantil, né? Já em Aracruz, a Polícia Civil desarticulou uma quadrilha especializada em roubar caminhonetes. Os veículos eram adulterados e revendidos em seguida. A operação resultou na prisão de 2 homens e a apreensão de um adolescente de 16 anos, suspeitos de integrarem uma associação criminosa que roubava caminhonetes no norte do Espírito Santo. Só no início desse ano, 6 veículos foram roubados. Esses crimes eram cometidos, via de regra, à noite. Às vezes, entravam na casa das vítimas e empregavam a violência, subtraíam os veículos. E outras, muitas vezes, eles aproveitavam de um momento que a vítima estava entrando ou saindo de dentro do carro em via pública, ou entrando ou saindo da garagem com o veículo. Abordavam as vítimas, roubavam, e logo após o roubo, eles saíam do município, alguns quilômetros, e escondiam esses veículos. Com a ajuda do CIAT, o Centro de Inteligência e Análise Telemática, foi possível chegar com assertividade aos autores desse crime. A gente não pode revelar toda a nossa estratégia de investigação, mas fato é, hoje nós não precisamos, nós não dependemos de confissões de criminosos e quanto mais artimanhas eles forem utilizando, nós estamos preparados para poder identificar. Nós conseguimos provar que todos esses autores estavam em todas as cenas do crime, em cada crime que nós investigamos e concluímos as investigações. O chassi adulterado é um dos crimes mais comuns entre fraudes em veículos. Os criminosos costumam fazer essa adulteração com estratégias próprias para que as possíveis vítimas não desconfiem da fraude. Porque zona rural, via de regra, as abordagens preventivas são um pouco menores, né? Ainda mais contra trânsito também. Mas uma hora ou outra esses veículos acabam sendo abordados numa estrada, numa BR, numa viagem de família, culminando até num constrangimento para a família, que às vezes está viajando com um veículo que ela acha que não é roubado, mas acaba sendo revelado numa perícia mais profunda. Ainda, segundo o delegado Leandro Esperandil, há mais pessoas envolvidas e as investigações continuarão. A operação, nomeada como SUV, também continuará para que mais crimes como esse sejam desarticulados. Tem um bom trabalho da Polícia Civil. A gente muda de assunto agora, vamos falar de saúde mental materna. É o assunto de um encontro que vai acontecer em Linhares no próximo mês. Especialistas vão se reunir para conversar sobre esse tema tão importante nos dias de hoje. Existem diversos fatores que podem comprometer a saúde mental de uma mãe. Naquelas que são de primeira viagem, existe o medo do que é novo. Nas que já têm filhos, a exaustão. Por isso, o bem-estar mental importa tanto e precisa de atenção. A gente sabe da importância de se cuidar da saúde mental, mas ainda tem muito tabu a respeito disso, principalmente quando a gente fala sobre a maternidade, porque a gente imagina uma mãe recebendo seu bebê e a plenitude, como se aquela mãe estivesse entendendo que está embutida de alegria, de felicidade, de contentamento. Mas a maternidade também carrega os seus medos, as suas aflições, e é importante se criar um espaço para que a mãe possa falar sobre as suas angústias, sobre os seus medos, sobre as suas dúvidas, e compartilhar isso faz com que ela tenha uma maternidade mais leve, real e possível. A gestação é um dos momentos da vida da mulher de grande potencial para desencadear transtornos psíquicos. É aí que se torna necessário um pré-natal psicológico.
Uma rede de apoio bem estruturada é uma ótima forma de ajudar a mãe a lidar com as adversidades da maternidade. Você ter uma rede de apoio que faz esse suporte desde a gestação, parto, pós-parto, né, principalmente na fase de amamentação, vai impactar muito positivamente. Aqui no Brasil, a gente teve um dado recente do IBGE que fala que 12 milhões de mulheres são mães e arcam sozinha com seu lar, né? Não tem nenhuma ajuda financeira, nem apoio. Imagina o impacto que isso não tem para a saúde mental dessas mulheres. Esse cuidado é fundamental. Estando bem consigo mesma, a mãe estará bem também para cuidar do seu filho. O papel da rede de apoio familiar é cuidar da mãe, né? É cuidar dessa mãe, é dar suporte para essa mãe. É saber se a casa tá legal, se precisa de uma comidinha, né? Isso eu tô falando assim, num pós-parto imediato, né? Mas durante o processo, a troca, os grupos de apoio, grupos de mães, né? Não só às vezes a rede familiar, às vezes, ah, mas eu não tenho família perto. Mas os grupos de apoio materno, né? Também a gente tem diversos grupos de apoio que fazem esse suporte, até pra gente saber que as dificuldades que a gente tá compartilhando muitas vezes são parecidas, né? E saber que tem outras pessoas passando por aquilo ou que já passaram por aquilo. E não é aquela coisa do pitaco, da opinião, tipo, eu sei, você não sabe. Não é nesse sentido. É no sentido de acolher e dar suporte, né? Pra dizer assim, olha, é assim, né? Às vezes aquele mantra, né, da maternidade vai passar, as coisas vão se ajustando, a gente vai se adaptando àquela realidade. Toda essa atenção é discutida no mês de maio, que é dedicado à saúde mental materna, com a campanha Maio Furtacor, que terá também um evento em Linhares que reunirá mães e profissionais para tratar deste assunto. A gente vai estar ali numa equipe multidisciplinar, então vai ter ginecologista, enfermeira, nutróloga, pediatra, né, empresários. A gente vai falar sobre essa cultura da saúde mental materna. Vai ser um momento de descontração, vai ser um ciclo de palestras, então vai ser uma tarde muito agradável. E a gente deixa esse convite para que todas as mães possam participar. As inscrições vão começar agora, no próximo sábado, dia 1º de abril, e vão ser feitas através do meu Instagram, @psicologalorenabascapucho. Lá você vai encontrar todas as informações para fazer a sua inscrição. Vamos juntas participar desse momento. Isso é importante, o equilíbrio emocional, a saúde mental das mamães, né? Vamos ver como fica o tempo nesta quarta-feira. Quarta-feira com tempo nublado, sem chuvas. Linhares com temperaturas entre 20 e 33 graus. Em São Mateus, variação entre 21 e 31. Cachoeiro com mínima de 18 e máxima de 30. Vitória, mínima de 24 e máxima 31 graus. A gente segue para um rápido intervalo. Daqui a pouco o nosso giro de São Mateus com Nariane Lopes trazendo os destaques da região norte. Vamos também a Cachoeiro conversar com a Prisa Zeredo, que tem as informações do sul do estado. Até já. De volta, minha gente, com o nosso segundo bloco de hoje, fazendo o nosso giro de norte a sul do Espírito Santo, começando por São Mateus. A Nariane Lopes tem um resumo dos destaques da região. Olá, Nariane. Olá, Cláudio. Tudo bem com você? Pois é, abro os destaques de hoje com essa notícia. Infelizmente, Tiago dos Santos Vieira não resistiu aos ferimentos de arma branca. Durante o ocorrido, dois suspeitos foram presos. No entanto, foram liberados pelo delegado de plantão. O jovem de 21 anos, identificado como Tiago Santos Vieira, morreu após ser esfaqueado em uma cavalgada na zona rural de Barra de São Francisco. Segundo a Polícia Militar, uma equipe foi acionada para ir até o local, para atender uma suposta tentativa de homicídio durante o evento. A polícia foi informada que Tiago Santos Viana havia dado entrada no pronto-socorro doutora Santa Rita de Cássia, do Hospital Doutor Alceu Melgaço Filho, no município, com perfurações no tórax e no abdômen, provocados por arma branca. Mudando agora de assunto, aumenta o número de casos de pessoas diagnosticadas com dengue. O secretário de Saúde do município faz um alerta. Realmente o estado, ele se encontra com uma quantidade de casos sendo notificados diariamente acima, muito acima daquilo que a gente vinha notificando nos anos anteriores. Isso até no período de
de pandemia mais crítico. Esse ano, já um alerta emitido pelo governo federal, através do Ministério da Saúde, já demonstrava que nós teríamos uma incidência muito grande de casos de dengue em todo o território nacional. E isso veio se confirmar exatamente no final do ano passado, para já início desse ano, nós já enfrentamos uma quantidade de notificação nos estabelecimentos de saúde muito grande. Tivemos Guriri Sul, o centro de São Mateus, Boa Vista, bairros como Sernambi, Morada, adjacentes, periféricos, já com a incidência de casos notificados muito grande. Hoje, apesar de todo o trabalho que a Vigilância Ambiental vem fazendo, Secretaria de Obras, com a limpeza urbana, os agentes de combate a endemias que estão nas casas todos os dias, uma ação efetiva que nós fizemos no período de carnaval, principalmente no balneário de Guriri, onde as casas estavam fechadas por muito tempo, e aí os donos vieram passar o feriado de carnaval, nós fizemos as ações de identificação dos agentes nestes locais para analisar se tinha algum foco e eliminá-los. E aí a gente conseguiu, com todo esse trabalho, uma queda da semana 12 para 13 de em torno de 8% desse número. Mas ainda nós estamos com uma quantidade de casos sendo notificados e confirmados no município muito grande. Nós já tivemos um óbito confirmado, estamos em análise investigatória de mais um óbito para verificar se de fato foi por dengue. Vamos agora falar de Páscoa. Entre tantas opções, brinquedos e acessórios, fica difícil escolher qual levar para casa. Pelúcias e temas que nos remetem à infância e que fazem a diferença na hora de escolher os famosos ovos de Páscoa. Hoje nós temos a licença aí do Harry Potter, que é uma novidade para esse ano. Temos licença com ligas de futebol, de basquete, algumas criações próprias da Cacau Show. E a gente vê assim, a demanda hoje de adultos se encantando muito mais com os brindes dos ovos infantis do que as próprias crianças, né? A gente vende mais pelo encanto dos pais hoje e muitos adultos comprando para eles próprios, né? E é muito legal, porque cada ano que passa a gente vê uma melhoria nessa área do marketing. Eles realmente têm acertado cada vez mais. Eles ficam maravilhados, né? Ficam todos encantados quando eles verem, principalmente coisas que ficam, tipo pelúcias, pantufas, coisinhas que são acessórios que eles ficam de lembrança depois. E sem contar a felicidade que eles ficam de ganhar um presente também, né? A gente fica mais feliz que eles. Geralmente os adultos compram mais que as crianças. As crianças gostam muito. E adulto também tem os ursinhos que adulto gosta muito. Você gosta? Eu gosto, lógico. Não perco quando tem dos Looney Tunes também que vem, é muito bom, é massa. Entre cores e papéis brilhantes, modelos que agradam a toda a família. Mas o campeão de vendas e do paladar está aqui, o Mil Folhas. O campeão de vendas depois do pistache está sendo de Mil Folhas. Ele lembra a sobremesa francesa, vem com um creminho assim dentro, que é surreal de falar, não tem explicação, tem que comer para ver que o negócio é bom. Então, pelo jeito, já comeu de todos? Já, de tudo um pouquinho, né? Tem que beliscar para poder ter uma experiência boa para contar. Deu até água na boca, né, Cláudio? Volto com você no estúdio em Linhares. Obrigado, Nariane, pelas informações. Vamos agora a Cachoeiro saber os destaques do sul do estado com a Pris Azeredo. É com você, Pris. Olá, Cláudio. Olá, pessoal de casa. É isso mesmo. Dois motociclistas se envolveram em um acidente grave no bairro Alto Novo Parque. Câmeras de segurança registraram o momento. As imagens mostram que a rua está bem movimentada. É quando um dos motociclistas invade a contramão, demonstrando a intenção de estacionar do outro lado da via e é atingido por outra moto que vinha sentido contrário. O impacto é tão forte que a moto é projetada por cima das duas vítimas. Um dos condutores se levanta e volta para tentar retirar o outro motociclista que ficou embaixo das duas motos. Notem que, por pouco, um dos pedestres que passa pelo local não é atingido. O acidente aconteceu por volta das 6h15 da noite desta segunda-feira.
Quem mora ou tem comércio por aqui na Avenida José Rosa Machado diz que os acidentes aqui são constantes. E agora, com a nova camada asfáltica, veículos e principalmente motocicletas abusam da velocidade. Lu Brandão tem um comércio em frente onde o acidente aconteceu e tomou um grande susto, mas diz que já está acostumada com acidentes assim por ali. Ontem o acidente foi muito grave, muito grave. Muitos idosos tentam atravessar, crianças no horário escolar. Essa avenida, ela está muito perigosa, Samuel, muito perigosa. E eu já avisei, enquanto não acontecer algo muito grave, ninguém vai tomar atitude. A avenida é a principal do bairro Alto Novo Parque e tem um intenso trânsito de veículo, pois é a via que dá acesso ao centro de Cachoeiro para quem vem da região serrana. O comércio por aqui também é muito movimentado e para atravessar tem que ter cautela. Dona Naís esperou e esperou até que conseguiu atravessar. Tem mesmo que ficar atenta, hein, Dona Naís? Tem, senão acaba sendo atropelada, né? O pessoal não respeita também, passa, não sabe parar um pouquinho para a gente passar, né? Segundo populares, apesar do impacto, os dois motociclistas não tiveram ferimentos graves e as motos ficaram bem danificadas. A temporada de areia em Cachoeiro terminou com beach tênis que agitou a quadra de areia no bairro BNH. As areias da quadra do bairro Luiz Tinoco da Fonseca foram palco da grande decisão do torneio de beach tênis, marcando o fim da edição 2023 da temporada de areia. Tanto masculino quanto feminino, os atletas mostraram que treinaram pesado para a competição, que é uma novidade para Cachoeiro. Na categoria feminina, a dupla Ariane e Luísa venceram a final, sagrando-se campeãs ao derrotar Paola e Lorena. No masculino, as disputas também foram emocionantes, com Vinícius e Emílio conquistando o primeiro lugar frente à dupla Kleber e Nino. A edição 2023 da temporada de areia agitou e levou muita emoção ao bairro durante o mês de março. Foram torneios disputados em quatro diferentes modalidades: futevôlei, beach soccer, beach tênis e vôlei de areia. Os jogos foram todos abertos ao público, que esteve presente torcendo e vibrando pelos competidores. Para o gerente de esportes de Cachoeiro, Thiago Duarte, todas as modalidades foram surpreendentes, mas o beach soccer teve o seu lugar de destaque. O brasileiro, ele é muito apaixonado, né, por futebol, né? Então, a gente tem o beach soccer que é, né, semelhante ao futebol, então a emoção foi muito grande, né? No beach soccer, né? A gente teve a arena aqui lotada, né? Os jogos muito emocionantes, né? As pessoas vibrando, e isso foi uma coisa assim, muito emocionante pra gente. Então o beach soccer e o futebol foram as modalidades assim, que mais inspiraram os torcedores a comparecer à arena, né? Claro que o vôlei e também o beach tênis, né? Tem os seus adeptos, né? Então são pessoas apaixonadas de uma forma diferente, mas o beach soccer, né? Quando você vê a rede estufar, os torcedores vibram mais. Cerca de 500 atletas participaram das quatro modalidades durante todo o mês de março, levando incentivo do esporte à população que acompanhou assiduamente todas as disputas. E em mais uma edição, a parceria foi com a Rede Sim. Cachoeiro crescendo em saúde, crescendo em esporte. A gente vê um grupo de jovens aqui talentosos, a gente vê gente vindo de fora de Cachoeiro para cá também, um público assim lindo, maravilhoso, famílias inteiras, crianças. A gente não teve um índice de violência, muito pelo contrário, né? As pessoas se abraçam, comemoram, torcem. Então, assim, muito legal mesmo. Parabéns à prefeitura. E para a Rede Sim, a gente só tem assim, dizer sim para o mundo melhor mesmo, né? Cláudio, pessoal de casa, eu fico por aqui e retorno amanhã com mais informações da região sul. Até lá. Obrigado, Pris, pelas suas informações. Veja agora como fechou o dia o mercado do café. O Arábica tipo 6, R$ 1.038 a saca. Arábica 7, R$ 918. Conilon tipo 7, R$ 621 a saca. Mais uma pausa, daqui a pouco a gente fala sobre uma audiência pública para discutir o projeto Interbairros em Linhares. Tem também um resumo do esporte.
Voltamos com o nosso último bloco de hoje. Acontece na próxima terça-feira, dia 11 de abril, a consulta pública para a elaboração dos estudos socioambientais do Programa de Desenvolvimento Urbano e Ordenamento Territorial, projeto Interbairros aqui em Linhares. A consulta é para ouvir a população e esse encontro será no auditório do SESI, no bairro Aviso, a partir das 18 horas. E na próxima quinta-feira, desta semana, haverá ponto facultativo nas repartições públicas municipais de Linhares. Sendo assim, não haverá expediente em nenhuma repartição pública do município, com exceção, claro, dos plantões da Segurança Pública e da Saúde. O expediente nas secretarias municipais retorna na segunda-feira, dia 10. Vem aí os destaques do esporte de hoje. O assunto é Campeonato Capixaba de Futebol, Primeira Divisão, semifinais. Real Noroeste e Nova Venécia saíram na frente nesta fase da competição. Jogos de ida. Vamos conferir os resultados do último final de semana. Tá aí, ó, para você ter uma ideia, jogos de ida, Real Noroeste 2 e Porto Vitória 1. Foi no estádio José Olímpio da Rocha, em Águia Branca. O Nova Venécia venceu Vitória por 3-1 no estádio Zenor Pedrosa Rocha, em Nova Venécia. Bom, então é claro, vem muita emoção por aí. Não tem nada definido, nada definido. Vamos torcer por um espetáculo super legal. Obrigado, Altemar, pelos destaques. Obrigado a você, nosso telespectador. Continue seguindo nossas redes sociais, Instagram, Facebook, nosso canal no YouTube, TV Sim Linhares. Acesse também o portal sinoticias.com.br. TV Sim, esta é da Terra.